Presidente Partido CRT, Kaira Lasanana Gusmão, Rato Promessa, e a campanha Partido CRTNian, o tipo comício Nebehalau e o município Likisan. Perante militante no simpatizante Sira, Kaira Lasanana Gusmão, Hateten, banhira povo com confiança para Partido CRT, a tocar ukun e eleição parlamentar Tiané, seita uluk atenção para idoso Sira, tamba catuas no ferik Sira sacrifício, ma cohin loron Timor-Leste, hambrik nudar nação independente idan. Se ito mana, ibindio, idonulisa siya e maatsi na betura na yung gobyerno ba? Kompromiso na may hao, halo, publicamente, prioridade ito pa gobyerno, maga, estado, laosa ato agradece, mabe, estado, tem que reconhecer, ver como que tu esira de ter os ulo, Holy, sin de Deus, na verdade, é um lugar. Holy, além dos demônios da glória. Compromisso número um, você não tem. Sanana Gusmão os declara, nia pronto simo responsabilidade, hodi lori e ma sirnebe, durante ne estraga o san povo nian ba tribunal. E do outro aplique, né, a tuíri se derte, hodi que va, a morte é o golpe. O se procuraria, o se tribunal, contas tribunais, não há voto, nem na hoste libertivo, nem na tuça de junta, ou se a companhia mais leitra tem que ser madre. Tem arte de investigação, investigação iria, vou lhe dar resposta lá, ou se a companhia nem e me sou que é madre. Bem-vindo em dia 21, para a volta, uso uma aula para cá, governo, ao pronto a decidir, Programa principal Partido CRTNian durante a campanha eleitoral colhemos com a governação de Ac, onde há beijo prestação de serviço para o povo, tamos prioridade para desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local na becoalia clean com a descentralização no poder local, fornecimento de serviço público na Belalais, sua autoridade local para o povo, promove participação comunidade e a processo de desenvolvimento local, aburas implementação programa de centralização local, na Belalais benefício para o povo, no ensa ato harmoniza justiça, no radia quadros legais ter contexto no necessidade país nian, inclui assegura e mahoto acesso para justiça na Belalais e a integridade. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.